Eu tô grávida, eu tenho 26 anos, vou fazer 27. É uma gravidez que foi Deus que mandou. Eu reajo dessa forma. É muito cristão da sua parte. Cada um pode pensar de um jeito, mas gente, é muito complicado. A gente vive num mundo hoje em dia que ter 26 anos, tá na casa dos pais, tá errado, mas ao mesmo tempo tá certo. Ter 26 anos, tá formada, ter feito uma pós-graduação e tá ganhando um salário que não é acima de mais de 2 salários mínimos, tá errado. Só que como que a gente vai ficar bem pro nenê se tudo que a gente faz tá errado? Mas ao mesmo tempo tá tudo certo. Agora a pessoa chora e fica emocionada, mas na hora de produzir o bebê, aí ninguém pensa nisso. Eu não vou falar que tá certo ou errado a pessoa engravidar morando com os pais, não tendo um bom salário. O que eu acho exótico é a pessoa falar que foi Deus que mandou, que eu não sei como que foi o caso dela, mas vamos supor que alguém acasale atrás da caçamba com um cara que ela mal conhece. Será que foi Deus que mandou? Eu às vezes penso que nada acontece por acaso, mas querer colocar Deus nessa história aí também é um pouco de covardia. Tem que assumir a responsabilidade. O que pode ter acontecido é que a pessoa não conseguiu segurar os seus instintos mais primários e acabou copulando sem nenhum planejamento. Cada um tem um tempo, cada um tem um jeito. Hoje eu tava olhando aqui no TikTok, tá aparecendo muitas coisas da minha forma sobre Barretos. E cara, tem hora que a gente para pra pensar e só entra no desespero e fala: será que eu nunca mais vou sair? Será que eu nunca mais vou fazer nada? Porque agora eu sou mãe. Eu não sei vocês, eu não sei como que vai ser também. Eu sou uma pessoa que eu odeio pedir as coisas pros outros. Eu tenho algo em mim que, se eu fiz, se eu sou a mãe, se eu trabalho, eu ganho meu dinheiro, por que que eu vou pedir pros meus pais? Por que que eu vou pedir pra alguém? Então a preocupação dela é essa, senhores. Como que ela vai fazer pra curtir uma balada agora? Por exemplo, Barretos tá comendo solto lá. E agora, como é que faz? Tem que gravar um vídeo na internet chorando, né? É o jeito. E se tá ruim pra ela, imagina pra quem engravidou e não tem nem os pais e não tem nem onde morar e vai colocar mais uma criança inocente no mundo. Então a pessoa tem que olhar pelo lado bom também. E pra você ver como que a vida tem das suas ironias, né, senhores? Tem pessoas que na hora de produzir o filho, urra que nem lobo, dá soco na parede e na hora que vem a notícia que a pessoa vai ter filho, aí bate o desespero. São pessoas muito intensas, que são adeptas daquela filosofia que as emoções estão aí é para ser vividas. E agora mudando de assunto, aproveitar que a gente já tá aqui mesmo, né, senhores? Vamos dar uma olhada para saber como estão as nossas futuras esposas. Só de curiosidade, será que nesse exato momento elas estão buscando se desenvolver? Estão se guardando para os seus futuros maridos? Ou mais ou menos? Ah lá, abriu a porteira. Toma. E o cara nem gospe. Uma atrás da outra. Faz fila aí, querida. Será que ele foi buscar elas em casa e foi fofo e atencioso? Às vezes sim, né? O cara pagou o restaurante caro para todas de uma vez só, aí aconteceu isso. Por isso que eu não tô pegando ninguém. O cara aí tá ficando com a futura esposa. Só que os olhos não vê também, o coração não sente, né, senhores? Se algum dia a gente encontrar uma dessas aí e se iludir por causa da aparência, a gente pode se lascar. Muitos caras se deixam levar apenas pela aparência das queridas e ignoram as brincadeirinhas que elas gostam de fazer na internet. Que isso aí é brincadeira, pessoal. O cara é só um amigo. Vamos deixar de ser inseguro também, né? Só porque uma guerreira entrou na fila, não quer dizer que ela não é uma pessoa boa pra relacionamento. Pode confiar. E é claro que isso aí é só a primeira parte, né, pessoal? A segunda parte eu não vou colocar porque o horário não permite, mas os senhores já imaginam. As queridas praticaram o revezamento. E eu quero chamar a atenção para uma em específico, que é essa aí, ó, que prova a nossa teoria. A querida acabou de beijar o cara e já tá com o olhar de mil jardas. Instantaneamente, senhores. E depois dessa, tem como dizer ainda que o olhar de mil jardas não existe? Tá aí, ó, fresquinho. Com a boca cheia de baba de outras pessoas, achando que tá arrasando. Por quê? Porque é uma brincadeira, é uma trend. Todo mundo tá fazendo isso, então elas também querem fazer. E o cara, será que ele é gado de beijar várias desse jeito assim, de uma vez só? Eu acho que não. Gado é o cara que topa se relacionar, casar e ter filhos com uma dessas aí que tava na fila. O cara só tava fazendo a parte dele. Já que eu não tô fazendo a minha, por exemplo, tá deixando a futura esposa da gente aí já treinada, né? Mas eu acho que eu sei o que aconteceu aí, senhores. Ela
Elas eram muito jovens e não sabiam o que estavam fazendo. Aí acabaram entrando na fila porque uma influencia a outra, que influenciou a outra e abriu a porteira. A partir do momento em que as queridas toparam isso, vale tudo. O céu é o limite. Aí alguém pode perguntar, nossa, Moreno tatuado, mas você acha então que todas as guerreiras fazem isso? Tá todo mundo ensalsichado, então? Aí eu te respondo, todo mundo eu também não sei, mas é bom o cara ficar pelo menos atento, né? Não se emocionar com qualquer uma aí, porque vai que é uma dessas. Eu mesmo só escolhi derrotada até hoje na minha vida. E eu acho que alguém que se sujeita a gravar um vídeo fazendo isso com as amigas, não é que ela passa a ser uma pessoa ruim e que os homens devem tratar elas diferente das outras. Não, nada disso. Elas só não servem pra relacionamento sério. Se for um relacionamento rápido atrás da caçamba, não tem problema. Continua sendo útil. Mas pra casar eu acho que é um pouquinho mais difícil. Só que tem aquele detalhe também, né, senhores? O verdadeiro cavalheiro jamais fica reparando no passado da querida. Homem que leva isso em consideração na hora de ter um relacionamento é inseguro. O que querem empurrar a goela abaixo é que isso aí é normal. O que tem? O cara que vê um vídeo desse e for otimista pode pensar assim, pelo menos não era uma guerreira só enfrentando vários caras. Se ocorreu o que a gente imagina depois desse beijo aí, provavelmente o cara teve que distribuir a atenção dele pra todas de forma igualitária e até que não foi tão ensalsichado assim. Agora, se é uma guerreira dona de si enfrentando 5 homens, aí o dano é muito maior. E pro cara querer ter um relacionamento hoje em dia, ele tem que ser adepto à mesma filosofia do primo rico. Eu não fui o primeiro, mas serei o último. E como que a gente vai saber que a querida que a gente tá se relacionando já passou por uma situação dessa? O cara tem que observar os sinais. Primeiro, as atitudes de uma pessoa que acha isso normal vão falar por si só, vão entregar ela conforme o tempo. Outra coisa que logo de cara o cara percebe, como a gente disse aqui, é o olhar de mil jardas, né? E tem outro, o cara sempre deve desconfiar. A princípio, o benefício da dúvida nesse caso não existe. Eu penso o seguinte, bom, o natural hoje é a pessoa já ter ensalsichado como se não houvesse amanhã. Então, antes de eu confiar nessa pessoa cegamente, o certo é observar se ela é uma exceção. E a notícia ruim é que hoje em dia, praticamente, eu acho que não existe exceção. A pessoa passou de uma certa idade, geralmente antes dos 20 anos até, já costuma ter uma vasta experiência. Pode ver que são todas jovens, mas são jovens determinadas. E não é porque a pessoa é jovem que ela não vai ser experiente. Pra chegar ao ponto delas falarem que cansaram de moleque e agora querem relacionamento sério, elas precisam passar por algumas etapas. E essa aí é uma delas. Eu queria saber o que você achou do vídeo, deixa aí nos comentários a sua opinião. E caso você tenha gostado, deixa um like aí e se inscreva no canal caso você ainda não for inscrito. Muito obrigado por ter chegado até o final do vídeo, valeu!